Tosse seca que não sara, catarro no peito, bronquite, pneumonia mal curada? Ou conhece alguém que tenha? Fica nesse vídeo que eu vou ensinar a fazer um xarope que não tenha catarro no peito, bronquite, pneumonia mal curada, que não sare com esse xarope. Você vai se livrar dessas enfermidades que incomoda demais. Vocês já usaram esse xarope? Muito fácil de ser preparado. Não saia do vídeo para não perder nenhuma dica como preparar o xarope. A receita é bem fácil, basta cortar um abacaxi em pedaços pequenos, colocar em uma panela com 500 ml de mel ou 2 colheres e meia de açúcar. Também pode adicionar uma cebola roxa picada e 3 dentes de alho. Dessa forma, o xarope vai ficar ainda mais completo. Coloque para ferver em fogo baixo. Quando você perceber que já está bem apurado, desligue o fogo, espere esfriar um pouco. Depois coloque em um pote de vidro bem limpo. Tomar uma colher 3 vezes ao dia durante uma semana. Não tem coisa melhor do que esse xarope de abacaxi totalmente natural. Entre as vitaminas do abacaxi estão a vitamina A e C, vitamina B1, B2, B3, B5, B6 e B9, além de nutrientes como manganês, magnésio, potássio e também um composto ativo muito importante chamado bromelina. Também mais benefícios sobre a bromelina, que é boa para a digestão, dores de estômago, deixa a imunidade alta, assim reduzindo o surgimento de várias doenças, reduz o inchaço e as inflamações. Se você gostou desse vídeo, já curte, comenta e compartilha. E me segue para mais vídeos. Muito obrigado a todos.